E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo jóia? Tudo tranquilo? Tudo beleza? Então, pessoal, convido mais uma vez a você se inscrever em nosso canal, a fazer parte do canal Oficina GTI e também da família GTI aí. Lembrando que todo dia a gente posta vídeo, porém nós não temos horário definido para estar postando nossos vídeos aqui no YouTube. Então, se você quiser ficar por dentro de tudo que está rolando no canal Oficina GTI, clica onde está escrito inscreva-se, faça parte do canal e também da família GTI aí. Não se esqueça também de estar ativando o sininho de notificação, assim você recebe o momento exato a notificação de quando eu estou postando nossos vídeos aqui no YouTube. Então, pessoal, hoje, graças a Deus, estamos aqui mais uma vez, mais uma segunda-feira. Então, pessoal, vamos ler uma palavra e vamos de novo de Salmo 119, verso 105 aí. Diz o seguinte: lâmpadas para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Glórias a Deus. Então, pessoal, em momentos difíceis ou difícil, ilumine sua mente e ilumine os seus caminhos aí. Só assim vamos poder ter mais visão do que está em torno de nós aí ou em nossa volta, certo? Então, pessoal, hoje, mais uma vez, como eu disse, graças a Deus, estamos aqui mostrando para vocês um serviço de uma recuperação de tampa de motor. Essa tampa é uma tampa de alumínio. Para quem acompanha o nosso canal aí, sabe da onde que ela veio. Ela veio de um quadriciclo 250 que quebrou aqui em cima. Estava degolada aqui e mais ali embaixo, em três pontos aí, ó. Então foi efetuada uma solda. É uma solda de alumínio. A tampa tinha sido já recuperada uma vez aqui. E a gente fez mais uma recuperação nela aí. Então agora o que nós temos que fazer? Nós temos que tirar essa rebarbinha que ficou aqui. Ó. Ficou aqui de solda. E também nesse outro lado aqui, onde vai a engrenagem do arranque, nós temos que tirar essa rebarbinha aqui e aqui também. Nos dois pontos internos aí, a gente tem que dar uma desgastadinha. Por mais que a solda tenha ficado uma solda bem apresentável, uma solda bonita aí, ó, sempre fica uma rebarbinha aí. Então toda a tampa ela pode ser soldada sim, todo bloco pode ser soldado, porém tem que ser com uma pessoa que saiba soldar e fazer um serviço de qualidade aí. Nesse caso também, pessoal, eu vou estar substituindo o arranque, porque como eu mencionei no outro vídeo, a engrenagem do motor de partida ela está baixa aí, ó. No vídeo eu acho que dá para vocês terem uma noção aí. Bem na pontinha aqui, ó, observe que ela está assim, ó, ondulada, certo? Então isso aí fez provavelmente quebrar a tampa. Por quê? Essa peça ela trabalha aqui, ó, exatamente ali como tá. Quando os dentes estão mais gastos, ele não encaixa lá dentro assim, ó, que nem tá ali, certo? Então ele pega mais na ponta. Posteriormente, quando dá partida, levando em consideração a compressão do motor, ou seja, o peso, ele escapa e sobe assim, ó, fazendo com que rasgue essa tampa para cima aqui, ó. Pode ver que aonde quebrou indica que a tampa foi forçada para cima. E por isso eu comprei, ou melhor, eu vou colocar um arranque novo, né? Claro que foi comprado, não foi doado. se alguém quiser doar, a gente está à disposição, né? Então observe também, pessoal, o fio do dente do arranque, ou seja, da engrenagem aí, ó. Para vocês verem. Então, se ele tiver baixinho aqui, na hora de fazer uma manutenção preventiva, sempre verifique para estar substituindo, evitando que dê problemas maiores.
Esse arranque aqui também, pessoal, ele já está sem os anéis de vedação aí, ó. Olha aí, ó. Tá sem os dois anéis de vedação. Então, com isso, entra água aqui dentro e aqui não pode trabalhar umidade nenhuma aí. Então, eu vou dar uma retificada agora aqui na borda aqui. E já na sequência eu mostro para vocês aí como vai ficar. Então, pessoal, ó, a parte que veda a engrenagem do arranque, eu já preparei ali, ó, certo? Retifiquei por dentro. Nos dois pontos, não fui muito para baixo, pois o importante é deixar bem bom aonde faz a vedação do anel ali, ó, certo? Para baixo pode ficar um pouquinho mais alto. Mais para dentro ali para ficar um pouquinho mais alto, pois ali tem espaço na engrenagem. O importante é ficar sem fio, sem corte nessas bordas aqui. Agora a gente vai preparar esse outro lado aqui, ó. E se a gente observar da outra vez que já foi recuperado aqui, ó, aqui não fui eu que recuperei, certo? Mas aqui está um pouquinho mais alto. Então eu vou tirar os dois guias que tem aqui da junta, ó, da tampa, esse guia e esse guia. E vou dar uma planeada também em toda ela aqui. E vou tirar essa barranca que tem ali, ó. Esse barranquinho que ficou ali, ó. Já se deixa um pouquinho mais alto para poder fazer a bordinha, ó, chatinha assim, certo? Então, pessoal, já planeamos toda a tampa aí, ó. Como vocês podem observar no vídeo. Observe que agora que ficou mais parelho, certo? Aqui estava um pouco mais elevado que as outras bordas. Muitas vezes, mesmo quando não é soldado, às vezes tem algum vazamento que não consegue remover, na grande maioria das vezes, alguns mecânicos, digamos assim, é porque essas bordas estão empenadas. Devido ao aperto excessivo e de forma errada, acaba empenando a tampa e aí a junta ela tem uma espessura certa e ela não compensa a folga. As duas bases têm que estar extremamente lisa, como se fosse um vidro, 100% sem pena, para a junta entrar na borda, seja em qualquer lugar que for, seja qualquer junta que for, e fazer a vedação de ambas as peças somente pela junta. Muitos também colocam cola na junta e acaba montando junta com cola aí. Não sou contra, mas eu tenho uma concepção na minha cabeça. Se vai junta, não vai cola. Se vai cola, não vai junta. Em muitos motores são fechados, que nem alguns da 150, DT, 180 e outros mais, são fechados o bloco somente com cola, não vai junta. Então as peças têm que estar 100% filé aí para poder vedar 100%. Também quando se for planar, às vezes o pessoal acaba planeando demais para ficar um serviço muito bonito, digamos assim. No vídeo não dá para vocês ter ideia de como fica, como que é ao vivo, mas aqui ainda ficou uns risquinhos. Eu deixei para não comer demais aí a tampa, porque a tampa, todas as peças, elas são dimensionadas milimetricamente para fazer aquele fechamento. E todo material que se tira para fazer uma planagem chega as peças mais para dentro. Principalmente tem que cuidar nessa tampa aqui, aonde vai essa moça aqui, ó. Essa moça tem que ter muito cuidado com ela, porque às vezes o pessoal plana demais e ela entra muito para dentro e fica apertando o eixo lá, apertando a engrenagem, fazendo com que o motor de partida fique muito pesado para ele girar. Todo o conjunto ele tem que girar livre aí, não pode ter carga nenhuma para ter uma boa eficiência em ambas os componentes aí, ou em ambos os componentes, certo?
Então esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like para nós, comente, compartilhe. Tenham todos aí um bom começo de semana. Graças a Deus que nós conseguimos começar a semana novamente de pé direito aí. Graças a Deus com bastante serviço. Que todos os nossos sonhos e desejos venham a se realizar. Que nós possamos sempre caminhar no caminho do Senhor aí, certo? Então tenham todos uma boa noite, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo e fui!